Tretas. Tretas virtuais? Né? Tetas. Tretas. Vamos falar de treta, a galera. Ô, oh, Nando Moura, pau no seu cu, vou arrebentar sua cara. Você nem sabe onde o cara mora, você sabe como é que faz? Como é que faz pra encontrar o cara? Assim, não encontra, não, nem o de justiça. Ele mora num bunker. Ele mora em Budas Artes e tal. Não aparece em nenhum lugar, nunca colou numa Comic Con. Ele não colou, ele sabe que ele não deve, Ele sabe que ele não deve. Cara, ó, então a gente tava falando, o Nando Moura é o clássico exemplo de, tipo assim, tem que tretar, mano. É. A gente não tretou, viu? Deu então, no que deu. Então, conta o papo que rolou no bastidor. Não, deixa, vamos contar o que aconteceu logo antes da câmera ligar. O Rafinha foi o cara que falou, mas vamos ficar falando de não, vou dar moral pra esse cara. A questão é, a gente ficou quieto o tempo todo e ele ganhou popularidade. Ninguém tá na vibe de dar moral, a gente tá na vibe de desmoralizar e mostrar pras pessoas o tamanho do bosta que ele é. Exatamente. É um puta de um bosta. É, mas eu acho que quem segue não duvida disso. Não, eu não acho que é isso. Não acho, ele tem uma legião de mas força. Não só ele, tem esses criadores de polêmica, são caras que eles correm um risco e eles atraem uma galera com esse papo de eu falo a verdade. Eu tô vivendo no outro momento de pouco diferente, que é o seguinte, as pessoas durante muito tempo achavam que eu ia ser o cara que eu ia detonar, eu ia falar mal de tudo, eu ia te fuder, e eu não sou assim. Eu sou um cara muito mais equilibrado do que eu pareço ser. De vez em quando eu falo merda, falo e continuo falando, continuo correndo riscos. Mas aí agora a galera acha que eu sou meio covardão. Eu falo o que eu acredito. Eu não vou ficar criando polêmica vazia simplesmente pra querer ficar pagando de o dono da verdade. Sim. E é isso que esses polemistas, eles fazem. Eles têm uma verdade absoluta e cagam regra dos seus quartinhos. É. Porque nenhum tá disposto a num debate. Por exemplo, eu vou te convidar, o Nando Moura, de verdade, eu não tenho nada. Eles têm muito mais ódio de você contra eu. Você tá convidadíssimo a vir aqui conversar não com tá, a gente. Não. Eu não convidaria. Tá, não tá. Ou faz não um tá. vídeo com a porra. Não tá. E se, tá a, sim. se aparecer aqui, aparece com segurança. Não vai. Nem vai. Tá aqui. Poucas, mano. Poucas. Não tem, não pouca, tem conversa. Não tem e tem conversa. Muita gente que fala isso. Pouco, não dá pra convidar o cara pra vir tá aqui. Mas tá todo mundo na mesma causa. A gente quer o Brasil melhor. Conversem, conversem. Caralho, é isso. Não tem tipo, debate. Vocês estão tão radicais quanto ele. Exatamente. É verdade. É verdade. O problema é você ser sem noção. O lance é... Você tem que ser radical com uma pessoa. Basicamente, o lance é... Tem uns caras, por exemplo, tem a galera do MBL lá, que, aliás, podia responder a pergunta... Qual que era a pergunta mesmo? O MBL comprou ou não comprou a página Corrupção Brasileira Memes? Por quê? Esses caras, pelo menos, por mais que ainda sejam dissimulados pra caralho e defendam uns bagulho absurdo, os caras nunca partiram pra esse ad hominem de ficar querendo desmoralizar a pessoa e fica falando... Ah, comigo já. Não, de certa forma, eles fazem, mas a base do argumento do Nando Moura é essa. É, a Kéfera é vagabunda, o Felipe Neto é viado, o PC é vesgo, o Cauê é gordo. Ele se comporta como um adolescente e quer pagar de que... Não, mas aí vamos conversar, tamo querendo... Mas não quer conversar. Caralho, mas não quer conversar. Caralho, o problema é esse, não quer conversar. Não tá disposto a um confronto. É por isso que fica cagando regrinha do quarto. Quando eu falo pro cara vir aqui, é quase de forma irônica. O cara nunca vai aceitar um discurso, um debate. Porque é tudo feito na base da resposta. Eu respondo a você ou eu desconstruo o vídeo do PC e tento apontar as merdas que o PC falou. É muito louco isso, né? Porque se você é um cara que tem opinião e a gente, às vezes, e a gente faz isso, a gente opina o tempo inteiro, você tá sujeito à desconstrução desse bando de pau no cu. É. E aí esses caras não estão dispostos a conversa. Eu adoraria poder debater. Mas... Da mesma forma que quando eu fui acusado de fazer cultura do estupro, violência contra a mulher, nunca me sentaram do lado de uma feminista pra ter uma conversa. Eu adoraria ter feito isso. Não, sim, mas, aí mas eu... não me chamaram, Rafinha, nunca. Por quê? Sua... Porque o cara é um filho da puta, o cara é um pau no cu. Cara, mas uma coisa assim... A sua motivação era diferente. É, você errou tentando fazer um bagulho nobre, tentando fazer humor. É diferente. É a mesma coisa que você catar um cara que odeia feminista e falar assim, não, tem que matar essas meninas, tem que fazer isso aqui. Depois você fala, você vai não, pô, conversa. Não tem conversa, não. Conversa, você fez isso, você fez essa assim, ó. O cara, a verdade é, o cara... Acho que mesmo assim tem conversa. Acho não, que mesmo assim tem. Tem, mas se quiser, não. Se ele quiser colar aí pra trocar uma ideia... É, a gente vontade, troca uma ideia rapidão. Tá bom, a gente troca uma ideia. Mas eu acho que é o seguinte, não é questão de debater ideias. É assim, é um cara que ele surge xingando todo mundo de todas as formas possíveis e daí ele começa a ter uma cultura de xingar as outras pessoas, de tentar destruir. E daí acontece, além de xingar, ele começou a ter uma bolha de pessoas
pessoas que, tipo, seguem ele de forma bem, bem esdrúxula, cega. Uhum. Tipo assim, você vê os comentários que a galera deixa em mim, assim, ah, é, corno, kkkk, só isso. É, assim, mano, e aí, tipo assim, é ele mesmo... que ele falou. Ele mesmo escreveu no título do vídeo dele, assim, Cauê, Nando Moura destrói IPCC. Ele mesmo falou isso. Que é pra induzir as pessoas que ele me destruiu. Uhum. E sai nos comentários, tipo assim, é realmente esse PC, é muito fácil destruir as ideias dele. Não tem nem ideia nenhuma. Tipo assim, o que ele tava respondendo não eram nem ideias minhas, porque era um vídeo que eu só tava dizendo as coisas que ele fez. Uhum. Botando um print, não é ideias. Não tem por que destruir nada, não é refutação. Mas esse são só fatos. Esse movimento de entender o tanto que ele é ridículo, tá ligado? Já começou, as pessoas já estão entendendo. Ele já essa, era... A bolha estourou, entendeu? É, ele já era piada quando ele começou, mas agora já todo mundo já tá ficou risível. É, assim, tá, o Nando Moura... É que eu acho que você... Eu não virei meme. É porque fala, sabe, de verdade, ele fala sobre ser um músico virtuoso, nem youtuber, sou músico, caralho. A única coisa notável que esse bosta fez na vida foi quando ele falou de mim, quando ele falou do PC. É. Ele deve a carreira dele a gente. Vamos e aquilo lá, por aí, Nando, não é que eu não sou meme por ter virado, por ser corno. Você vai ser o meme por ser o cara mais retardado da internet inteira, cara. Você acabou a moral, tá acabando mesmo, assim. Vai chegar uma hora e o cara vai ser tipo assim... Não, tem, acho que... Você tem um curso masterclass público, mano, como o público viver. Vai até certo ponto. Ver um cara de quase 40 anos que tem filha, com uma bandana e pagando de mauzão, tá ligado? Uma hora o público fala... Uma coisa deu, legal, né, que aconteceu, deu, tipo assim, lembra da época que a gente meio que pegava no pé do Felipe Neto, não sei o quê, que era um pouco de recalque, um pouco não curtia. Não conseguia entender, né? Mas o que aconteceu, olha só, esse tipo de comportamento desses caras, assim, ficou tão tóxico mesmo, assim. Cara, as minhas redes, por muito tempo, elas ficaram impossíveis de se ver. Os comentários eram só a mesma coisa, como se fosse, assim, um monte de abelha, assim, tá ligado? Uhum. Estragava a experiência de ter. Agora que eu resolvi bater de frente, acabou um pouco. Tipo, não, assim, acho que você também mostrou que você não... A galera acha. E por mim, tudo bem, quer ir lá no meu vídeo, dar dislike. O vídeo que eu comentei, que subiu o nosso trecho lá, tá lá com 50 mil dislikes. Ele, inclusive, se vangloria disso. Porra, PC Siqueira veio falar de mim, tomou um monte de dislike. Mano, foda-se. É no cu da sua mãe o dislike, quem, né, do mundo. Quem achou ruim aí pra seu isso. Público. Chama o seu público pra vir dar dislike aqui também, porque isso dá view e a gente ganha dinheiro com você ainda, seu otário. É, tá ligado? Pois é. Então, aí o que acontece é que, tipo assim, o lance do... Eu tô perdido aqui. Não, mas é sério. Eu tô perdido porque isso não faz a menor diferença na minha vida. O quê? É, faz na minha, né? Eu entendo. Caralho. Então eu tô deixando. Mas faz na vida de muita gente. Será? Mano, não é muito difícil no YouTube, ele cara. A gente influencia as pessoas, ele influencia as pessoas. A questão é que a gente... Mas eu nem tô. A gente influencia conversando sobre sexo, relacionamento. Ele influencia as pessoas a serem cada vez mais, tipo, terem cada vez mais ódio, intolerância. Mas eu acho que a gente também faz um pouco pregando, isso. Pregando. Uma coisa você fazer um pouco, não, outra coisa você, tipo... Rafinha, você tá se reduzindo a Nando Moura, sério mesmo? Não tô me reduzindo, pra mim não tem de... Pra mim é tão insignificante. É porque ele nunca resolveu ir pra cima de você. Ok, mas já até fez, já falou mal de mim. Ah, não, mas uma coisa, tipo assim, o cara, tipo assim, o que ele faz, ele é mandar uma rede inteira de pessoas. Então, se você fosse parar pra olhar essas pessoas, eu tô de 12 anos. É isso, mas é tudo isso. Aí vem 50 mil pessoas falar, seu filho da puta, eu tenho que morrer. Quando que um cara parou no semáforo e falou, Cauê, isso, nunca, pelo contrário, esse cara parou e falou, gente, Cauêzão, sou teu fã. Gente, mas eu tô falando da nossa vida na internet. Não, eu sei disso, Sabe, nosso canal, nossas redes. Mas você consegue entender que tem uma diferença muito grande. Claro que tem, claro que tem. Na tua vida aí fora. Tanto que, o quê? Olha lá, o cara tá mostrando aqui, ó. Fica com raiva, então. Não, não tem. O Rafinha com ódio no coração. Cara, ele fez lá um post falando mal de mim e tal. O que ele escreveu? Palhaço ignorante. O que ele falou? Deixa eu ver. Acho que eu tô preocupado. Todos juntos para desmascarar este picareta. Ele colocou todos em maiúsculo. O lance que acontece, por exemplo, o lance do Felipe, assim, a gente acabou, voltamos a se falar e tudo mais, porque, assim, ficou tão ridículo aquelas tretinhas perto das coisas que estão acontecendo agora, porque, tipo assim, o que acontece pra mim, nesse caso, não é só adolescente que vem, é gente que vem a assediar minha família, assediar relacionamentos que eu tô. É, dessa vez eu tô, tipo, de boa, porque, assim, eu tô solteiro. Uma das grandes preocupações que eu tinha de bater de frente com esses caras é porque eles iam atrás da mina, das namoradas que eu tinha pra cavar coisas dela, pra assim, isso me fazia ficar calado, porque eu falei assim, eu não vou fazer isso porque vai estragar a vida da mina. Sabe o que acontece também? Sabe uma coisa que contribui? Desculpa te interromper, mas acho que contribui muito pra essa coisa, principalmente com vocês dois. Comigo também tem um pouco disso, mas não tanto, porque tem certas posições políticas assumidas que são completamente contrárias ao cara. Que vocês dois já deixaram muito claro o posicionamento, eu sou um esquerdinha. Eu também sou um pouco, mas não sou tanto, e em alguns momentos eu tenho questões de liberdade de expressão, eu sou um cara que tem um movimento, eu tenho até um pouco mais direitinha nesse sentido. Então eu acho que isso deixa vocês vulneráveis a esse bando de abelha que vem encher o saco. Porque esse cara pode
pegar não, qualquer mas é título... é por isso que ele tá fazendo isso. E descontextualizar qualquer coisa que você disse, que tá chancelado pelo fato de você assumir que é um esquerda. Foda-se, eu tenho que assumir o que eu sou, né? Mas não acho que tem sentido. Essa é a parte que menos incomoda, sabe? Eu queria deixar claro, inclusive, pras abelhinhas do anão Jambu que vai colar aqui. Vocês não têm o menor poder, vocês não fazem nada. O dislike de vocês não vale porra nenhuma. O comentário de vocês ajuda a calibrar o algoritmo pra eu ficar mais famoso. Vocês não têm o poder de me tirar o sono. É, isso é verdade. O problema só é isso, é o trabalho sistemático do Nando Moura de querer ficar atacando a figura em vez das ideias. Porque tem agora, tem um cara que acho que é bom a gente usar esse espaço pra falar do Henry, o Henry Bugalho. É, ele Henry Bugalho é um cara que tá ajudando esse processo de mostrar pro mundo o tamanho do bosta que é o Nando Moura. E ele nunca xingou o Nando Moura. Só com argumentos claros pra mostrar que você pode discutir. O PC falou que o MBL já cruzou essa linha. Comigo eles não fizeram isso. O Arthur é um cara que já fez campanha pra boicotar vídeo meu e o cacete. Nunca falou qual esse é o gordo bosta. Sempre discordou das minhas ideias. O lance do Nando Moura é, ele fica fazendo esse trabalho sistemático pra te desmoralizar, pra depois eu vou lá e fazer sei lá, uma participação no Telecine. Vai todo mundo na fanpage do Telecine falar que eu sou um bosta, por influência dele. E isso atrapalha trampo. Isso daí atrapalha, entendeu? Então, assim, se fosse, inclusive, jogar o jogo que agora o Fernandinho tá jogando de querer ameaçar os outros de processo, vão botar na ponta do lápis o tanto de trampo que ele fez eu perder, por exemplo, com esse lance de ficar me caluniando, inventando coisa de partido de PT e o caralho. Vamos atrás, então. É, só que então, agora o jogo virou. O fã dele e tal, esse negócio de querer discordar. Ah, porque você defende o aborto, você é um bosta que nem ele falou de você. Mano, pau no cu de todos vocês. Tô nem aí pra vocês, mano. É, não tô muito preocupado também. Eu não tô preocupado com a repercussão da galera. E, obviamente, se eu me preocupasse com quem não gosta de mim, eu teria me matado já há um bom tempo. Obviamente. E qualquer um de nós teríamos. E existe um dano sendo feito e tal. Talvez tenha um dano sendo feito e eu esteja subestimando, sei lá. Mas eu acho que é por isso que eu fiz. Eu mudei de... Que pra mim não tem dano nenhum. Pra mim o cara não fede nem cheira quando ele fala mal de mim. Eu já perdi todos os patrocínios que eu podia ter perdido. Não, mas é que tá. Você lidou com isso ele fez um post na comunidade. Ele fez, tipo, 15 vídeos pra falar de mim, 15 vídeos pra falar do PC. É muito diferente a relação com o PC. Pode ser. E é isso. Basicamente, o cara monetizou o meu nome. Ele ganhou dinheiro em cima de mim. Quer pagar de mestre do capitalismo? Eu sou seu mentor, tá bom? Eu sou seu mestre. Você ganhou dinheiro com o meu nome. Então vamos começar por aí. É, então eu tô começando a ganhar dinheiro com o nome dele agora. Né? Nós vamos buscar de volta. É, uma vez por mês, de volta. Como está prometido, vou fazer um vídeo sempre questionando o Nando Moura. E é isso aí, meu. Meu último vídeo já deu mais de $12,000 falando sobre isso, o Nando Moura. Então obrigado, cara. Eu vou viajar pra Amsterdã e fumar maconha com a sua grana. É isso, cara. Basicamente. É isso. Eu acho que isso alimenta esse merdel todo. Com certeza. Acho que você se encheu um saco de ver esse merdel todo sendo alimentado sem a participação. Eu também acho. E fala, tá bom, então eu vou colher um pouco do fruto disso. Mas você sabe que impulsiona essa merda toda. Viu? Não, mas é porque ao mesmo tempo, no momento que você fala um vídeo falando mal do Nando Moura, você pode falar, não estou falando mal. Impulsiona, mas é tipo assim, como o cara tava numa bolha muito grande e você fura essa bolha, agora o cara fica com a pulga atrás da orelha de fazer merda. Porque ele sabe que as pessoas vão lá e vão cavar, como já tá acontecendo agora, e o cara já tá em pânico. Mas e outra, falar sobre o Nando Moura não é dar moral pra ele, é desmoralizá-lo e mostrar pro público que ele é uma piada. Você ele é um não... verme que nunca deveria ter você tido a Você não acha que o público sabe disso? Não. Não. O sujeito, ele é um bosta. Não. Tá tem claro gente, isso. Gente, mas os argumentos... O que acontece é o seguinte. Não. O que acontece é o seguinte. Você não tá sabendo, você não tá ligado. Não tá ligado? Batendo contra o Bolsonaro, o cara foi eleito presidente do Brasil. Acho que as pessoas, quando ouvem o cara falar, não pensam, porra, estranho isso que esse cara tá dizendo. É. Acho mas que as agora pessoas que ele têm é noção disso. Agora que ele é presidente do Brasil, por exemplo, a galera tá percebendo bosta que ele é. Eu acho que as pessoas não... As pessoas votaram no cara... Tudo bem, é outro assunto, mas... É. Votaram no cara pela loucura e por não querer votar no PT. Não, com certeza, mas tudo bem. Isso daí é outra história. Mas eu é isso aí, sim, Nando. Acabou. Você é uma piada do caralho. Essa é a grande realidade. E aí o YouTube inteiro vai saber disso. Fala mal de mim então, velho. Porque se eu não tô engajado, me engaja aí. Fala algo controverso que o Nando não vai gostar. Fala, por exemplo, que a Terra é redonda. A Terra é redonda. Fala que o adoçante da Pepsi não é feito de feto, que nem o mentor dele fala. Eu acho que... Que nem o charlatão velho do Olavo de Carvalho 42 fala. Anos eu tenho. Eu tenho que buscar meu filho na escola. Depois. Você tem que tomar cuidado se o seu filho não começar a ver essa merda, viu? Porque é tudo criança. É sério, que eu não tô brincando. Meu filho falou que não gosta do Felipe Neto. Não, mas foda-se o Felipe Neto. Felipe Neto vai ver. Ele vai ver o... Mano, só tem gente de 12 anos vendo. Uma hora ele cai lá. Você tem que falar muito... Ele não gosta do Felipe Neto. Não, ele não falou que não gosta do Felipe Neto. Ele falou que não gosta das coisas que ele faz e nem do Lucas Neto. Ele não acha graça nenhuma. Ele gosta do Authentic. Tudo bem. Vem os moleques no meu Instagram, como o cara comenta... Petista. Você clica, o avatar é do Fortnite. A foto, o moleque tem 9 anos. Essas pessoas, elas ganham por ser um guerreiro solitário. Sim. E aí são pessoas que se tornam extremamente poderosas. Bolsonaro foi eleito presidente do Brasil da mesma forma. Eu sou
contra todo o movimento político e por isso eu acabo arrebanhando a ovelhas pro meu rebanho. Acontece que esses caras, todos eles, ganharam notoriedade sendo os críticos do status quo, né? Eu sou contra tudo isso que tá aí. Agora eles são tudo isso que tá aí. Agora eles são o status quo. Deixaram de ser pedra, viraram vidraça. A gente vai ficar quieto agora? Nem fodendo. Mas sabe o que acontece? O Nando Moura vai ser desmoralizado e ele fez 15 vídeos pra mim, eu ainda não fiz nenhum. Faltam 15. Eu vou fazer também. Foda-se, O que acontece tem é que... Tem essa, não. Eu acho que tem que... Eu, por vezes, penso um pouquinho mais, porque eu sei que qualquer coisa que eu falo vira uma matéria na revista. Tem uma... tem isso, né? E não é nenuma responsabilidade, porque eu tô cagando pro fato de fazerem. É que eu não quero, no futuro, olhar pra trás e falar, puta, não era exatamente isso que eu tava pensando, não era exatamente isso que eu quis dizer. Ou, puta, não penso mais assim. Essas coisas, elas... Ao contrário de vocês, que você vai lá na internet e se justifica, eu fico taxado desta merda pro resto Mas da minha vida. Mas você não pode usar suas redes pra... Não, nunca é grande o suficiente. Porque a mídia, ela acessa pessoas que não necessariamente me seguem. Você tem controle de tudo que você fala, você tem controle de tudo que o público te segue, e mesmo as pessoas que não gostam de você repercutem o que você faz. Esse poder saiu da minha mão, ele é maior do que eu. Ah, pode crer. Entendeu? Então, assim, eu tenho um bilhão de vontade de falar um monte de coisa que eu tenho que segurar, porque eu não quero dar a oportunidade de ser mal interpretado. Eu sou vidraça pra caralho, entendeu? Pelas posições políticas, pelas coisas que eu falo, pela minha vontade de falar e continuo falando, mas é o preço que eu pago, entendeu? Se eu tivesse abraçado o direitismo e tivesse sido contra o PT e tivesse mandado todo mundo se fuder e tivesse sido contra a legalização do aborto, meu irmão, eu tava voando. É verdade. Sem dúvida. Entendeu? Pela simples manipulação e por entender que existe um movimento no país querendo isso. É, tipo assim, é tipo um agente de frota, tá ligado? Exato. Tipo, o cara tipo, pode ser o sujeito mais mentecapto do mundo, que se ele diz as coisas, tipo assim, aquele padrãozinho das coisas pra dizer, ah, porque você é o idiota útil, ah, porque você não pode... Abortista. Porque PT Venezuela. Irmão, tem uma cartilha. É. Nós vivemos num país extremamente ignorante, onde muita gente, que inclusive tá nos assistindo, abraça opiniões e abraça ideias que você sequer entendem. É. Só que faz parte de um movimento de contra a cultura. É contra o Caetano. É. Eu, particularmente, quero mais do que o Caetano se foda. Eu quero que se foda. Nunca gostei do Caetano, Chico Buarque. Mas eu, inclusive, acho que tem que enfiar dinheiro da Ruanê no cu de vários, inclusive. Agora, eu vou me colocar publicamente fazendo esse barulho todo só porque eu sei que tem gente louca pra odiar esses caras? Não, não vou. Não vou simplesmente sair do nada pra ganhar espaço. Até fazer porque... É o que eu acho que esse cara, como esse cara, o Nando Moura, faz numa instância menor. Até porque é como o cachorro correndo atrás da roda do carro. Eles adoravam ser oposição. Porque, o PT, a Venezuela, o caralho. E agora? Agora é o seu candidato que tá aí com o motorista ganhando 1,5 milhão, com funcionário fantasma na praia, com o assessor que mora na gringa e recebeu 30 meses de salário. Uhum. E aí? E agora? E aí? Qual é a fita? Você era contra a corrupção? Não era você que não tinha político de estimação ou arrombado? O Nando recebeu o Bolsonaro no canal dele. É uma putinha do cara. Quando que ele vai apontar um problema do Bolsonaro? Nunca, porque tá com a bola do Bolsonaro na boca. Mas é que o Bolsonaro tá aí. Chupa pau no agora, dizendo que 75% das decisões iniciais do Bolsonaro tem aceitação da população. Então nós estamos vivendo uma histeria muito louca, que é uma histeria radical de direita. Em julho vai ser 50, em dezembro do ano que vem vai ser 25, vai ser desmoralizado e o bostão do Bolsonaro, junto com o bostão do Nando Moura, vai cair a máscara, porque era um bando de cachorro correndo atrás da roda do carro, bando de rebeldes sem causa, nunca quiseram o bem do Brasil, quiseram se eliminar a esquerda. É. O que conseguiram, já vai fazer o que agora? Não sabe, porque eu quero um bando de pau no cu. O que eu quero que vocês entendam é que todos esses caras que a gente está citando aqui, muitos deles fazem única e exclusivamente pelo barulho, porque tem gente desesperada e radical como você que seguem eles. Esses caras muitas vezes nem pensam o que eles estão falando. Talvez o Nando Moura, no caso, seja até fã do PC Siqueira. Porque eles entendem que existe um movimento, eles atraem ovelha pra caralho pro rebanho deles fazendo essas merdas, entendeu? Aí você vai lá odiar o cara porque você foi empurrado por um bosta que não sai do quarto dele. Quer dizer, olha o que você tá fazendo, velho. Você não acha? É verdade, você tem razão. Eu não acho que se bobear o cara nem te odeia. É só pelo barulho. É só porque ele sabe que tem gente que vai abraçar essa causa. Tarde demais, né? Too late, meu friend. Tá. Desculpa. E os caras estão atordoados. Dá pra ver que bateu... Tá em choque. Bateu um desespero. Tá em choque. Bateu na bunda. E aquilo lá. 2019 vai ser muito pior. Se prepare. Não, e eu ainda tenho que ouvir esse negócio que quando eu falo essas coisas, tem gente que vai falar tipo assim, mas porque o Danilo que fez o programa que deu certo, você deu errado. Meu irmão, eu vivo tranquilo com o meu travesseiro e meu pau é grande. Tranquilo. Tá tudo bem.
Só quero que todo mundo se foda e meu pau cresça. Ainda mais. Um abraço pro Nando Maconhoura, que pegou o meu sobrenome, que é o mesmo que o dele, e inventou apelido. Ele também é Moura, tá ligado? Qual é que é a brisa desse retardado, tio? Abraço, Nando Maconhoura. Um abraço. Nossa, pode crer, tem isso, né?